Você vai se juntar ao clube dessa vez. Pode tentar fugir de nós, mas o escuro vai te prender. Então escute bem, então perceberá. A força do estúdio irá fazê-lo chegar. Agora toque o som da invocação, sua vida acaba, então mas tudo bem. O som jamais morrerá, só ouça. O que nos trouxe a vida foi a máquina que você criou. Esqueço o inferno que eu vi, a nossa banda volta a se reunir. Então só ouça os tambores prontos pra tocar. Aperte as notas do piano e o ritual vai começar. E com o som a tocar e você ajudar, esse diabo vem mentiras a apontar. Você voltou, controle as nossas mãos. Acenda as luzes do lugar, eu posso ouvir um amém aqui. Seja a magia da arte rasgar. E aí, galerinha louca do YouTube, aqui é o Calor DG Rog. Espero que vocês tenham gostado da animação da Universo Z que eu fiz, né? O Calor Roberto and Ink Machine, que basicamente é a animação da Gospel of Dismay, né? Aquela animação foi feita por mim, tá, galera? Lá no canal da Universo Z tem ela, né? Que é o outro canal meu que eu faço animação. Em breve eu quero fazer uma streaming ao vivo onde eu vou passar várias animações como se fosse um canal de televisão de animação. Vão ter bloopers, vão ter comerciais, etc e tal, né, galera? Mas isso não veio ao caso. Eu decidi dar uma postada pro pessoal do, canal Calor DG Rog dar uma olhada no meu trabalho e tal, né? Né, tipo, vocês darem uma olhada aí pra ver como é que ficou, né? O que vocês acharam e tal, né? E, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu sei, pro quem veio do canal da Universo Z pra cá, tipo, quem veio assistir por aqui, já viu essa animação faz bastante tempo. Tanto que nessa animação tem pessoas que estão participando da animação, galera. Ah, e também, galera, a Universo TV também tem uma comunidade. Lá você vai poder participar das animações. Beleza, galera? Vou estar deixando tudo aí na descrição pra você dar uma olhada, ok? E também no final desse vídeo vai ter um videozinho do canal da Universo Z se você quiser ver mais animações como essa. Beleza, galera? Então, Calor DG Rog falando, Calor DG Rog desligando e até o próximo vídeo. Fui, galera!